Futebol para mais um dia. Temos um lindo e agradável céu por aqui. Vamos ao vivo a partir de agora. Eu sou o Guga Villani e aqui ao meu lado o comentarista caioba, Caio Ribeiro. É a Liga Portugal na tela para você. É futebol, é o nosso FIFA, claro que será legal, fique com a gente. Vamos ficar esperando por um jogo de qualidade, com as duas equipes se empenhando bastante em campo. É assim que a rapaziada joga em casa hoje. Esse é o 4-5-1, é o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola o time fecha bem, tem 9 na marcação. Com a bola dá pra chegar com 6 na frente, mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. Tá aí na tela a escalação do Braga para você. E o esquema escolhido pelo professor é o 3-4-3, Caio. Postura ofensiva. Com dois pontas, um atacante centralizado e alas encostando no ataque. É um time ofensivo. A tendência é que valorizem a posse e pressionem bastante já na saída de bola. Desejamos um bom jogo a todos. Começa no Union Park. Ah, apita o árbitro, bola rolando. Intercepta a bola. Deixaram a lateral livre. Cruza, manda a bola para trás. Abel Ruiz. Gol! Placar do jogo, logo no comecinho. Vamos dar uma olhada de novo no lance. Foi um passe cruzado para trás, açucarado. E depois a finalização veio de bem perto, o que não significa que era fácil. Bateu muito bem na bola. Muita comemoração ali no banco, Villani. Agora com a vantagem fica mais tranquilo o jogo. Eu confirmo, placar 1-0. Dali pode mandar na área. Preferiu cruzar para trás. Para na zaga. Leu bem a jogada, antecipou o passe. O Braga gira na frente da área buscando o espaço. Consegue o desarme. Deu boa bola, bola boa para correr. Cochilou, o cachimbo caiu. Não deu em nada esse ataque. Por cima, pode levar perigo. Porta fechada, corta o cruzamento. E o time vai descendo. Pode cruzar na área. Olha o gol! Vem escanteio, chance de empatar. Vale rever, esse é o gol que vai dando a vitória parcial. Na área e de primeira. Bateu colocado na direita. Não teve nem chance de defesa.
Escanteio cobrado. Atenção. De cabeça ela sai pelo lado. Não pegou bem. E Esports segue o jogo. Paulo Oliveira. Vitória parcial. Placar é bom. O time valoriza. Toca no campo de defesa. É jogo de paciência. Eles vão tocando, estudando a defesa para achar a brecha. Sobrou o campo para o time jogar. Dali pode até cruzar. Sem precipitação. Rodando a bola para tentar empatar. Tem cobrança de escanteio. Lá vem o escanteio na área. Manda o cruzamento para longe. Manda pela linha de fundo, escanteio. Fazia tempo que eles estavam procurando uma chance como essa. A torcida está querendo empate nesse escanteio. Bateu, bola viaja para a área. Afasta, arrepia o escanteio. Corta a bola enfiada, teve visão de jogo. Abel Ruiz. Vai avançando bem. O Braga gira na frente da área buscando o espaço. Olha o gol! O gol tá aberto, bateu! Gol! Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. Apita o árbitro, encerrado o primeiro tempo. Por enquanto, 2 a 0 com toda a segunda etapa por vir. Hoje ele está abaixo da crítica, sumido no jogo. Olha aí o mapa para ver como ele tocou pouco na bola, Vilani. Não está sendo acionado. Se a bola não chega nele, ele tem que recuar um pouco, tem que se encontrar em campo. Bola rolando no Union Park, segunda etapa. Opa, carrinho pesado, é falta. Que entrada foi essa? Mostrou o amarelo. E foi bem no lance, era mesmo para cartão.
Revemos agora o carrinho. Foi falta. Veio com força desproporcional. Voa, meu goleiro, para fazer a defesa. Por outro ângulo na repetição. Olha o gol na tela da EA Sports. Não tinha ninguém no gol e ele estava dentro da área. O mais difícil ali era errar. Bateu curto por ali mesmo. Paulo Oliveira. Chega bem só na bola. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Posição boa para cruzar. Não vale, não vale, não vale. Impedimento marcado, mas por muito pouco. O passe saiu atrasado e ele acabou ficando impedido por muito pouco, Vilani. O Bandeira estava atento no lance. O técnico muda o time. Atrás no placar, ele precisa de uma recuperação na segunda etapa. Boa progressão no ataque. Pode cruzar na área. Bola cruzada. Quem é que chega? Milagre! O que é isso? Ele se estica todos em envergadura para salvar o time. Boa! Bateu! Aparece a defesa. Fecha o ângulo. Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí. Preferiu a bola curtinha. Corta o passe dentro da área. Vai carregando, dá para tocar. Manda no segundo pau. Afasta a bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Chega a marcação, chute bloqueado. Tô gostando da postura do time fora de casa, Vilani. Eles estão mais com a posse da bola e têm conseguido transformar essa posse em gol. Se continuarem assim, eles têm tudo para ampliar a vantagem. Eles recuperam a posse da bola. Entrega o goleiro, atenção, perigo! O tempo passa, toca o Belenenses, a diferença ainda é grande. Cruzamento perigoso, afasta da linha defesa. Atravessa a marcação. Jogada limpa na bola. Ricardo Horta. Ricardo Horta. Vai descendo com a bola. O ataque vinha com perigo. A defesa retoma.
Tem opção de passe. Bola longa, segunda trave. Paulo Oliveira. Já avança para o campo inimigo. Bela defesa. A bola tinha endereço. Subiu uma placa. Vai entrar sangue novo no time. Número 10, André Horta. E entra número 88, André Castro. Bateu curto por ali mesmo. Paulo Oliveira. Quero ver, é pra fazer! Gol! E é o segundo dele no jogo! Gol nos acréscimos, apenas pra dar elasticidade na goleada, Caio. Que atuação, que partida impecável! Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando. Fim de papo! O fator casa não ajudou. Eles saem de campo com a derrota. Vilani, a equipe pareceu insegura, principalmente na zaga. A derrota foi se desenhando aos poucos. Não dá para reclamar, não. Achei que ele jogou bem, Caio. Ele foi um dos grandes protagonistas da vitória de hoje, Vilani. Não só pelos dois gols que marcou, mas pela liderança que exerceu em campo. Grande atuação.